Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre a riqueza espiritual. Então, nós, quanto espíritos em evolução, temos recursos admiráveis nas oportunidades que ocorrem da própria vida. Esses valores são portas para que entremos para o reino da felicidade. Dependendo do modo pelo qual usamos o acervo de tesouro que Deus depositou em nossos corações, recebemos constantemente de fora lições imortais que servem para nos alertar e, por vezes, para nos ajudar a compreender o que temos por dentro. No entanto, somente a autoeducação nos dá consciência de que deve ser feito para a nossa paz interior. O raciocínio é um instrumento valioso na seleção das qualidades que devem ser postas em prática, desde que ele seja disciplinado pelo sentimento de amor. O autoconhecimento é conhecer a nós mesmos. Cada um de nós somos um mundo diferente na pauta das coisas que devemos entender e guardá-los no nosso consciente profundo. O mundo exterior não deixa de cooperar na nossa educação espiritual. Porém, ele representa a teoria que nos alerta o que maior parte está dentro de nós. Nas experimentações individual da vivência de cada dia. Quando ouvimos lições imortais cultivadas nas leis que garantam e sustentam a criação divina, o primeiro impulso que parte de nós é a recusa, e nem sempre prestamos atenção que correspondem às nossas necessidades. Somente quando essa atenção nasce dentro de nós pelas vias das reações naturais e passamos a sofrer os dramas causados pela ignorância e que abrimos os sentimentos à educação verdadeira. Aquela que o Mestre interno começa a nos instruir usando os processos mais grosseiros da escola da vida, os infortúnios morais e as dores físicas. Muitas vezes, nós, com o sentimento endurecidos, precisamos sofrer para aprender que o amor é a chave que abre os nossos corações para os caminhos que nos levam à felicidade. É importante que tenhamos muito cuidado na lavoura interna que devemos cuidar, porque se faltar entendimento profundo das leis de amor e justiça, cairemos nos caminhos do egoísmo, de somente lutarmos em nosso benefício. O autoconhecimento, a educação e a disciplina é o preparo que precisamos alcançar. São no sentimento que nos libertamos e guardamos mais com a aquisição das qualidades que vamos adquirindo. Eles devem nascer juntos com o desprendimento correto dos sentimentos. Jesus abriu os braços, nos indicando os dois caminhos da vida para que possamos encontrar a felicidade. É preciso aprender e ensinar, doar sem exigir, amar sem pensar em troca. Pensemos nessa frase.
Quando o poço está pronto, a água aparece. Porém, quando estivermos de posse dessa água, repartamos aos sedentos do caminho. A água do conhecimento é a divina, e quanto mais damos, mais temos para distribuir, mais sentimos a riqueza espiritual nos acompanhar pelas vias dos sentimentos, a desaguar mais no mar dos nossos corações. Recebemos, doamos, essa é a lei do amor. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que estamos aqui para estarmos dividindo aquilo de bom que temos em nós e buscarmos essa riqueza espirituais, que irão nos acompanhar pela toda a eternidade, da nossa vida. E assim nós encerramos. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Um beijinho no coração de cada um. Fiquem com Deus.